Bom dia, mais uma corrida. Corrida, estação Miller. Então, pessoal, nós estamos aqui no Miller e para a corrida das estações está muito, muito cheio, até pelo próprio clima, né, que propicia, né, essa quantidade de atletas, amadores e profissionais que participam. E eu vou mostrar um pouquinho para vocês. O Ronaldo vai participar, provavelmente essa é a última corrida dele antes de começar o tratamento contra o câncer. Gente, é um orgulho tão imenso que eu estou sentindo dele que vocês não têm noção, porque ele não vai esmorecer. Essa doença é uma doença que afeta a todos, a toda a família acaba sofrendo, se adoecendo junto. É uma luta muito grande, né? A gente, enfim, vai passar por essa luta, esse perrengue juntos. E eu vou mostrar para vocês um pouco dessa corrida hoje e dessa grande batalha pela vida dele e minha, que a gente é profundamente ligado. São 16 anos juntos. E, enfim, vamos nessa, vamos nessa. Confiantes na nossa vitória, não dessa corrida, mas da vida. Pessoal, tá assim, começando a se posicionar na largada. O Ronaldo tá aí no meio, gente. E eu tô aqui explodindo de orgulho, gente. Explodindo de orgulho. Primeiro aqui fica uma faixa ali atrás, ó. Aqui é o pelotão de elite, onde estão os atletas profissionais, né? E ali no fundo ficam os atletas, acho que amadores. Eu creio que seja essa divisão. Ou aqui na frente seja os 10 km, provavelmente. Aqui seja os 10 km, será? Ah, gente, não sei dizer. Se for os 10... Ah, o Ronaldo! Animado? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Calça 51, uma boa ideia. Lá vai o meu amor. Ai, gente, que orgulho que eu tenho desse cara. Que orgulho. Eita, fraco demais. Etapa de verão, hoje tá gostoso. Não precisa nem ficar de braço cruzado. Caso do frio, põe a mão pra cima, bate palma, faz barulho, Curitiba! Esse ano, a etapa de verão, recebendo cerca de 3 mil atletas. Emocionada hoje. Muito obrigado pela sua presença. Muito bem. Agora é hora da sua corrida, o seu momento. Eu não sei passando se o pelo Ronaldo pátio, vai aqui correr de o seu novo. cronômetro, e acelera o passo. Gente, sério, eu tô muito quero orgulhosa. Quero ver se essa galera que tá chegando aí pra correr agora tá animada. Muito mesmo. Se não tiver animação, se não tiver barulho, acho que Deus não vai permita. Dar tempo, hein? Apesar que eu tô brava com Deus. Aí sim. Mas que ele permita que venham outras corridas, muitas corridas. Essa semana, antes da gente ter o diagnóstico, o Ronaldo realizou o sonho dele que ele tinha de comprar um tênis Mizuno, aquele tênis 8, que é super caro, para corrida. Aí veio o diagnóstico e o tênis não chegou hoje para corrida. Então esse tênis vai ficar guardado. Quando chegar, deve chegar amanhã. Quando ele puder voltar a correr novamente. Lá vem o meu amor.
vencedor. Que orgulho. Que orgulho. Aí, Juju. Deixa eu ver a medalha. Linda. Eu espero que vocês tenham gostado demais desse vlog aqui da corrida. E eu quero deixar uma mensagem, porque tá tudo muito recente pra mim, né? Então, o importante que eu vejo é que a gente tente ter um pouco de clareza nesses momentos, que a gente não desista. Tá sendo muito difícil a gente separar o real do imaginário, o concreto, do pavor, assim. Então a gente tem que procurar manter um pouco de sanidade. Parece que rir e sorrir é uma coisa ainda muito proibida, como se a gente tivesse que estar 24 horas sofrendo. O câncer vem à mesa, o câncer dorme com a gente, o câncer toma banho, o câncer respira, vai ao trabalho. A gente não está conseguindo, eu pelo menos não estou conseguindo superar o medo. Nenhum momento. Tenho procurado não pensar, mas confesso para vocês que está muito, muito difícil. É como se fosse uma nuvem negra em cima da minha cabeça o tempo inteiro. Então vamos ver conforme os dias forem passando e esse pesadelo for se incorporando ao nosso dia a dia, essas coisas ficam mais tranquilas, um pouco mais amenas de serem assimiladas e ele passa a ser parte da nossa rotina até ser vencido, porque eu tenho muita esperança que a gente vai vencer. Eu ainda não fiz as pazes com Deus, eu ainda estou muito triste, magoada, porque a gente ainda está na fase de não é possível, não acredito que isso está acontecendo. E, enfim, ainda vai demorar um tempo para que eu aceite, confesso para vocês. Ainda estou muito, muito, muito triste. Então, é isso. Vamos lutar. A prova de seu Ronaldo aqui, lutando, correndo ainda, sabe? Levando mais uma medalha pra casa. Tá muito difícil, gente. Confesso que tá muito difícil, mas o fato dele tá aqui, correndo hoje, tendo levantado às 5h30 da manhã, levado o peteleco pra passear, colocado a camiseta da corrida e estarmos aqui é uma prova de que a gente não vai desistir dessa luta. Não vai, a gente vai entrar, a gente tá entrando, a gente foi colocado nessa luta pra ganhar. A gente não vai desistir. Beijos, se inscreve aqui no canal.